Todo pai e toda mãe deseja que seu filho ou sua filha tenha um futuro melhor. Que eles possam ter no futuro aquilo que nós não conseguimos no presente. Sabemos também que somente através da educação, educação para valer, educação de verdade, educação de qualidade, esse futuro pode ser construído. Firmino 45. Compromisso com você. Compromisso com Teresina. Muitos fatores influenciam a educação de uma criança, mas nada, nada se compara à importância de um professor, de uma professora. É justamente na sala de aula onde a magia do conhecimento aparece. Quando o professor ensina e percebe, pelo brilho do olhar do aluno, que algo diferente aconteceu. É a chama do conhecimento chegando. Nosso compromisso com você, professor, com você, professora, para que nós possamos lutar pela educação pública de qualidade para todos. Nosso compromisso na busca da sua valorização, na busca da sua qualificação. Conte conosco. Firmino 45. Compromisso com você. Compromisso com Teresina. Eu iniciei na prefeitura, através de concurso público, como agente comunitário de saúde. Isso na gestão do Firmino Filho, uma coincidência, primeiro como agente, depois como auxiliar de enfermagem. E logo depois, no ano seguinte, teve um processo seletivo em que o servidor fazia inscrição e ele concorria à bolsa. E aí eu arrisquei, porque eu tinha assim, um sonho muito grande de ser enfermeira, e eu sou muito feliz, por isso até me emociono falando. Eu procurei meu nome de baixo para cima, eu digo, deixa eu ver se eu fui aprovada, né? Qual o seu nome? Um senhor muito simpático, eu conheci ele esse dia. Aí eu disse, Lana Maria. Aí ele disse, oxe, você foi o primeiro lugar. Eu me emocionei demais, chorei assim que nem uma louca, fiquei assim desesperada. Aí eu digo, eu fui o primeiro lugar. Ele, você foi o primeiro lugar. Todo mundo aqui está ali esperando para lhe conhecer. Eu acho que as pessoas assim estão longe de saber o que é você conseguir ter acesso a um curso superior. Hoje a gente sabe que existem muitas bolsas, mas até então a prefeitura ela foi pioneira nisso. A gestão da época que foi Firmino Filho, sem dúvida, eu só tenho a agradecer. Até hoje tudo que eu estou colhendo é graças a esse programa que na época surgiu. Hoje eu sou professora de uma escola de enfermagem que eu fui aluna.